Mais de 100 jovens apaixonados pela matemática estão reunidos em Aracaju para participar da 16ª Semana Olímpica da Disciplina. Mas se você pensa que eles só estudam, não é bem assim não, Não é viu? mesmo, viu, Lidervan? Também tem espaço para brincadeiras e interação entre os participantes que vieram de várias partes do país. Jogar cartas, conversar, trocar experiências. É assim que os estudantes medalhistas passam as noites em Aracaju. Mas ao longo do dia, a rotina desses adolescentes não é só de lazer. É um momento de descontração, mas também tem um momento de estudar, porque a gente tem aulas de manhã, algumas aulas à tarde, mas tem os horários de diversão, os horários de para a gente se socializar, conhecer pessoas de outros estados. E é meio legal, inclusive o sotaque das pessoas de todo lugar do Brasil. A meta, estimular o estudo da disciplina e identificar novos talentos. Participam jovens com idades entre 11 e 22 anos de todas as regiões do país. Entre eles, um sergipano se destaca. Lucas, de 15 anos, tem no currículo duas medalhas de ouro e duas de prata. Um grande orgulho para mim, né? Como um sergipano também, ganhar. João Martins veio do estado do Piauí e tem pela matemática um carinho especial. A matemática ela é um passo para todas as outras disciplinas, na maioria, para física, química, que eu também tento. Desenvolver raciocínio, é muito importante, eu acho. Mas será que para ter um bom desempenho foi necessária uma rotina muito puxada de estudos? É uma rotina normal, simplesmente para mim eu acho que é um estudo, não, digamos, é pelo prazer da matemática. E eu não estudo muito, é como muitos mesmo dizem, eu não sou normal, é um estudo comum. Nesta turma, os homens são maioria. De um grupo de 108 pessoas, apenas 9 são mulheres. Uma delas é Miriam, de 12 anos, que demonstra pura paixão pela disciplina. Eu gosto de matemática porque ela ajuda a explicar coisas que ninguém conseguiria desvendar sem ela, entendeu? E deixa meu dia mais interessante, porque você se sente motivado a descobrir novas coisas. Os meninos em geral se divertem bastante resolvendo problemas de matemática, né? Eles estão aqui porque eles foram premiados na Olimpíada Brasileira de Matemática. Então tem uma série de aulas com as quais a gente começa a preparação do Brasil para as várias Olimpíadas Internacionais de que o Brasil participa. Tem Olimpíadas para alunos de várias faixas etárias, tem a Olimpíada Internacional Universitária, por exemplo, em que a gente ganhou 4 medalhas de ouro no ano passado, tem a Olimpíada Internacional de Matemática, que é para alunos do ensino médio, que a gente ganhou 1 medalha de ouro também. Esse ano vai ser na Colômbia. Então a gente começa a preparar os alunos para as várias competições internacionais aqui na Semana Olímpica e faz a premiação da OBM também. As atividades terminam na sexta-feira, quando ocorre a cerimônia de premiação da Olimpíada Brasileira de Matemática. Jovens apaixonados por cálculos estão reunidos em Aracaju para trocar experiências e estudar um pouco mais. Eles se preparam para as Olimpíadas Internacionais de Matemática e mostram dedicação para aprimorar o que sabem. São 120 talentos de várias partes do país que disputaram com cerca de 200 mil jovens a Olimpíada Brasileira de Matemática. São medalhistas, entre eles um sergipano. Lucas, de 15 anos, já disputou outras vezes e tem no currículo duas medalhas de ouro e duas de prata. Um grande orgulho para mim, né? Como um sergipano também, ganhar. A competição reúne alunos de escolas pública e privada. Estão bastante animados e gostam de vir para cá nas férias de verão para estudar mais matemática ainda. Eles estão em Aracaju há cerca de uma semana. Vieram se conhecer, trocar experiência, mas não apenas isso. Vieram estudar também, se preparar para as Olimpíadas Internacionais de Matemática. Minha meta é estudar para ser classificado e trazer uma boa medalha para o Brasil. O mais novo da sala tem 12 anos, mas sabe que não basta gostar de matemática. É preciso esforço e dedicação para chegar lá. Às vezes eu tinha que me dedicar um pouco mais à Olimpíada do que à sala de aula comum, mas graças a Deus aí estou aqui, né? Consegui. Estou muito feliz. Que legal. Os estudantes permanecem reunidos em Aracaju até o próximo sábado em um hotel da Orla da Atalaia.